Gente, dá uma olhada, a escada rolante curvada, ela é redonda. Olha ali, ó. Olha que legal, gente. Gostaram da experiência? Sim. Mudou a vida de vocês? Muito legal. Vamos comer um donut agora? Ah, brincadeira! Gente, vocês acreditam que é imã de geladeira? Eu que sou apaixonada por imã, tem coisa. Gente, é um cupcake, é um imã. Meu, meu, sério. Que é um hambúrguer? E tem hambúrguer também, gente. Que delícia. Lógico que eu vou comprar isso. Com olha o que tem aqui, amor. Pai, fica o recado. Olha o que tem aqui. Tiffany! Mas isso daí tem pra lá também. Gente, estamos aqui na Apple porque um sonho irá se realizar hoje. O Martin vai comprar o MacBook dele, eu também vou comprar o meu, mas não sei se hoje. Mas o Martin vai comprar o MacBook. O sonho está acontecendo. O Brasil está vendo isso. O sonho está acontecendo, Brasil! Nem acredito, né, Martin? Uhul! Brasil, quem diria que Paulinho vai abrir a mão, hein, mãe? Tá vendo o fone de ouvido. Ele é. Ricardinho já está com uma sacola, gente. Compramos casacos. Gente, é o seguinte, já viemos pro quarto, andamos 13, tem que contar isso, que a gente andou 13 quilômetros hoje, tá todo mundo derrotado, porém não vencido, porém estamos pagando tudo em dólar, então como o dólar tá alto, mesmo que fique sem perna, a gente vai sair ainda hoje. Parece tipo um zumbi, né? Só que o que a gente combinou? A gente fez um amigo secreto entre nós e a gente foi numa loja, a gente foi na Target, porque a gente não ia ter como ir em outra loja, ter muito tempo. E a gente foi na Target e cada um tinha que gastar de 10 a 20 dólares e comprar um presente pra quem tirou. Gente, olha o ânimo da pessoa aqui atrás.
Cansado, Bicas. Para, amor. É em dólar, então aproveite. Então a gente vai fazer agora o Amigo Secreto, a revelação. E vocês vão com a gente também. Eita. Você me tirou? Não sei. Não sei. Quem vai começar? Quem vai começar? Comecei. Não, não, não. Eu tô filmando comecei, primeiro. Deixa eu... O meu pai começa. Tá. Bem, eu não tinha muito... Não é verdade, não é... Nossa, é Apple? É. 20 dólares? Sacola é. Conseguiu comprar só a sacola. Muita opção. Mas aí eu pensei em algo que, de repente, possa agradar esse meu amigo secreto. Certo. Né? Não sei se vocês confiam quem é. Você não deu nenhuma dica. Então vamos lá. Deu uma dica. Mulher? Eu acho que é a Gabi. Vou chutar. Gabi? Eita, sou eu? Não, não é a Gabi. É... Ah, oh, é marmelada, é isso! Marmelada, não tem como ser marmelada. É combinado, vamos ver o que, que veio de presente aí. Eu acertei. Ah, eu adoro. Deixa eu ver. Rímel. Eu não sei se eu acertei. Ó, deixa eu mostrar aqui. Eu não sei se esse batom você vai gostar. Aí eu não consigo. Minha mãe ama um rímel. Uau, eu gosto dessa cor, ó. Olha que lindo! Já usa agora. Já vai usar. Vou usar pra máscara cobrir. Exato. Mãe, com você. Vamos lá, jogo rápido. Uhul. Com você agora. Amiga, amor, obrigada. Mas, gente, tem que dar uma dica aí de quem é pra gente tentar adivinhar. É difícil, a dica, a dica é difícil porque... É. Né, ah, nem sempre, nem, como, sempre. Né, nem sempre. Nem sempre, gente. Vamos se esforçar aí, né, gente? Quem eu tirei? Quem eu tirei? Certo. Nós perguntamos pra cada um o que queria ganhar. Certo. E a maioria foi meio parecido. Foi. Cueca meia. Cueca meia. Blá, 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 blá. Coisa aí, de frio. É, aí eu falei, meu Deus, e agora, né? Aí a gente entrou nessa loja, na Target, né? É, na Target. E quando nós entramos, tinha o Starbucks. Aí a gente falou, olha cada caneca linda, nossa. Sim. E aí, essa, é o recadinho. Quem eu tirei falou, aí... É o recadinho agora. Eu topo. Aí eu falei... Foi o mate. Aí eu falei... É o Ricardinho. Aê, é marmelada. É marmelada. É marmelada. É marmelada. Eu sei que ele adora caneca. Se eu tivesse tirado... Ah, ficou chateado. Desapontado. Deixa eu ver. Linda, meu. Da hora. Ó, Las Vegas. Para um amante de café. Nossa, show. Na hora você vai, amor, jogo rápido, é com você. Vai, Mati. É o Ju. Vai, moça. Meu amigo secreto, eu vou dar duas dicas. Tá, só tem três na parada agora. Primeiro, ele é uma pessoa muito legal. E em segundo, é uma pessoa que ultimamente ele anda com um novo brilho no olhar, assim. Um novo brilho no rosto, assim. É uma pessoa que... É marmelada! É marmelada! É o sogro! Que tá lacrimejando. É o sogro, é marmelada isso, gente. É uma coisa que você falou que você precisava. Vamos ver. Eita! Vamos ver. É marmelada isso, tá muita marmelada. Ih, não tem como chamar marmelada. Marmelada. Você gosta de tirar. Marmelada. Não, você não sabe. Vocês não sabem. Pode ser que eu tenha tirado outra pessoa que não está aqui. Caramba, mas não era. Nossa. Oh. Ele foi o que mais gastou. Foi o que mais gastou. Ah, agora entendi o que ele quis dizer. Mostra aqui pra galera. Olha, gente. Uhul. Passou do valor, né, amor? Não passou? Ai, Gabi, também querendo. É pra valorizar o genro. Valoriza o genro. Vamos já cortar. Vamos lá, Mati. Quem dá uma dica? Ele foi chateado. Ela vai me ferrar, ela vai gostar também. Não vou, não. Não, já vou, mano. Eu tenho que falar. Tá, o Mati me tirou. Amor, filma aqui. Porque agora é só a troca de presente. Eu bati o olho, acho que... Só que dela são dois presentes. Ai, faz questão de dizer. Obrigada, Mati. Obrigada, amiga. E o seu presente. Gente, o presente do Mati, eu espero que ele goste. Porque, ó, foi mais caro. Tem que deixar registrado que é mais caro. Mas eu acho que vai ser. Ela foi acima do valor de todo mundo. Eu acho que você vai gostar. Caramba! Eu até com o recibo pra deixar claro que eu gastei a mais. Nossa, bonitona! E eu peguei... É uma competição! E eu peguei o preto, porque eu acho que é mais só caro o preto do que o transparente. Gostou? Aê! Aê. Pra quem não para, então. Oh, que linda! Adorei!
E eu não sei se você usa isso daí, mas... Ó, esponjinha, eu uso esponjinha pra maquiagem, adorei. Obrigada. Tá vendo, gente? Não deu briga. Deu tudo certo, a gente já tá se falando. Vamos sair pra comer agora, né, gente? Todo mundo feliz. Todo mundo feliz. E o papai barbeado e sem pelos no nariz hoje. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like e até o próximo... Até o próximo o quê, gente? Vídeo!